Sérgio Moro, uma honra estar na frente de Vossa Excelência hoje. Este homem que está aqui, atenção Brasil, de conduta ilibada, inquestionável, intocável, irrepreensível, que deve todos aqui dar respeito ao Sérgio Moro. Sérgio Moro, que equivale ao troféu da Champions League, a Liga dos Campeões. Troféu este que é cobiçado, Excelência Sérgio Moro, pelas maiores estrelas do futebol mundial: Neymar, Messi, Cristiano Ronaldo. E o senhor Sérgio Moro merece, em nome do povo brasileiro, esse troféu que o senhor recebe hoje, que equivale à Liga dos Campeões. É um troféu entregue pelo povo brasileiro. Sérgio Moro, que Deus, nosso Pai Celestial, Pai de tudo, derrame confiança e bênção ao Senhor, porque é só Deus para proteger. Sérgio Moro, nesse momento entrega o troféu da Champions League ao Senhor, que equivale aqui na gravura. Eu fiz questão de colocar Sérgio Moro.